Fala galera, cara, trazendo pra vocês mais um Pergunta do Padrim. Chegou então aquele dia que a gente pega todas as perguntas do Padrim que mandaram, pode ser pergunta de literalmente de qualquer coisa, e a gente faz aqui nesse compilado dos heróis questionadores, beleza? Se quiser mandar uma pergunta aqui pra gente, assim como todos que vão entrar aqui no vídeo, dá uma olhada no link das assinaturas do PicPay, que em uma das recompensas você pode mandar uma pergunta pra gente mandar nesse compilado e você vai estar ajudando o canal a ficar aqui independente. Então, vamos lá! A primeira pergunta vai do Renan Bissali, que mandou o seguinte aqui pra gente. Qual a sua opinião sobre o impacto que o Genshin pode ter na indústria dos jogos de console sendo um gacha, gênero predominante nos jogos mobile? Acha que outros jogos seguirão a mesma linha? Eu sinceramente tenho um pouco de medo. A EA já faz isso com o Ultimate Team do FIFA, por exemplo, mas até então ninguém tinha mostrado como fazer dar certo em jogos de aventura. Agora temos um precedente, e podemos dizer até de modelo como fazer. Cara, realmente, é um sistema assim, que é preocupante num esquema de tipo assim, cara, qualquer jogo que você tenha que pagar pra ter alguma coisa, como é o caso do Genshin, a gente pode até argumentar que você paga se você quiser, mas é preocupante, qualquer sistema de microtransação assim, a EA, você citou um exemplo ótimo, ela sofre processos o dia inteiro, qualquer jogo que ela lança, ela precisa em botar loot box, precisa em botar mecânicas de surprise mechanics, né, que ela chama. E volta e meia tá tendo ação judiciária contra isso, porque você tá expondo crianças a jogatinas e vício, esse tipo de coisa assim, que são realmente acaba tendo problemas psicológicos. E realmente são jogos em de... não são muitos jogos de ação, aventura, RPG, que costumam ter essas coisas. E o Genshin ele fez de uma maneira até que muito bom. Você tem personagens que você pode obter de uma forma normal, e o jogo te dá ainda bastante recurso se você fizer todas as missões, se fizer todas as diárias. Se for jogando um jogo conforme ele te dá as opções, você ainda consegue comprar sem gastar dinheiro da vida real. Então, isso é uma coisa, uma parada maneira, porque de certa forma, por mais que tenham heróis que são muito bons, 5 estrelas, que são raros de conseguir, só quem tem dinheiro que consegue bastante. Você, se tiver uma sorte, se você farmar, você vai conseguir se dar bem, mesmo sem esses heróis. Então o Genshin ele fez de uma forma bem equilibrada, eu diria. E que não machuca ninguém. Você jogando free-to-play, você ainda consegue jogar perfeitamente. Então eu acho que não vai virar uma moda, porque é um risco que o Genshin teve, né? Que o jogo é de graça. Então ele tá meio que se aproveitando, entre aspas, do fato de que ninguém tá pagando pelo jogo, mas ele apresenta um sistema ali que é muito tentador a você pagar. Não só pelas gachas, mas também pelo sistema de assinatura que você tem, basicamente, você ganhar recurso todo dia. Mas a parada que diferencia ele é que você não precisa fazer isso, você consegue jogar tudo. Eu não acho que vai virar tendência, porque é um investimento alto fazer um jogo daquela qualidade ali, de uma qualidade parecida com aquela. Eu acho que as empresas não vão arriscar muito, não. Próxima pergunta vai do João Vitor Lemos, mandou aqui pra gente o seguinte, ó. Caio, em resumo, qual a visão do futuro da indústria dos games? Quais as tendências vão ganhar e quais vão perder a força? Cara, é uma pergunta muito difícil, porque vai mais ou menos do gosto de cada um. Por exemplo, eu curto mais jogos que são uma experiência single player. Você vê que é raríssimo o jogo que eu jogo multiplayer aqui no canal com vocês. A maioria que eu gosto de pagar é aquela, bom, aquela experiência massa, grande, com muitas horas de gameplay, história densa, cutscene maneira, esse tipo de coisa. É uma tendência? Cara, um pouco, né? A gente vê que os jogos do ano tem sido Zelda, um jogo enorme de aventura, God of War, que é um jogo que não é enorme, mas tem uma pegada assim, de aventura, com narrativas fortes e predominantes. Sekiro, que apesar de não ter aquelas narrativas tão grandes como God of War, ele ainda é um jogo single player, sem nenhum traço de mecânica de multiplayer. Então, é uma tendência que a crítica tem gostado bastante. Agora, até hoje, Call of Duty lança jogo todo santo ano e faz uma caralhada de dinheiro, entendeu? Então, acho que meio que, tipo assim, a gente tá num ponto legal. Não importa que tipo de jogo você faça, você tem um público que tá ali e que tá consumindo o seu produto. Seja ele a crítica, essas pessoas como eu, assim, que gostam de jogo single player, mas também tem a galera multiplayer, tem a galera free to play, que joga um LOLzinho da vida, esses Genshin Impact. Então, ainda tem essa galera assim. Então, o público gamer, bom que tem surgido em todos os cantos, em todos os gêneros de jogos
tá tendo público. Isso é muito bom. Agora, uma coisa que eu acho que a gente tá começando a ver menos é deixar as empresas abusarem da sacanagem de microtransações, de porra, DLC merda que tampa buracos em, no jogo. Isso a gente tá vendo cada vez menos, porque a gente tá descendo a mão, ainda bem, tem que fazer isso mesmo, tá descendo a mão na crítica sobre isso. Então, é uma parada que eu até tinha falado algum tempo atrás, eu acho que a gente vai ver menos disso com jogos. Eu acho que, tipo assim, a vida realmente é sempre um gráfico em ondas. Desceu, cara. A gente tava tendo muito dessas coisas de jogo com DLC a rodo, DLC, porra, na cara dura mesmo, DLC que podia estar no jogo principal. E aí, porra, mecânica de loot box fudendo esquema, tava muito. A gente tá começando a ver as empresas pararem a gente fazer isso, né? Tá cada vez menos parando e tá voltando ao esquema tradicional. Mesmo que... E quando tem esquema de loot box e DLC, é coisa opcional. E realmente que a gente vê que não atrapalha a experiência principal do jogo. Então, essa é uma tendência que eu vejo acabar. Próxima pergunta vai do Caio Kaoru, que mandou aqui o seguinte, ó. Qual a sua opinião sobre jogos como forma de expressão cultural? Principalmente em jogos como Okami, que exportam o folclore japonês shintoísta de uma forma simples e artística. Cara, o jogo é uma arte sem ser uma arte, né? Ele é considerado uma das artes, mas pra mim ele é. Que ele pega basicamente todas as formas das artes anteriores. Ele é uma junção de todas as artes. A gente tem o gameplay, que pode ser considerado a dança. A gente tem as ilustrações, concept art, né? A arte tradicional. A gente tem a cinematografia, o cinema é outra arte. A gente tem música, trilha sonora. Então, o jogo ele é meio que a junção de todas as artes. E a arte, ela em si, tem realmente as questões de cultura, a gente tem as questões que podem trazer questões históricas ou não, podem trazer questões filosóficas, sociais. Então, cara, realmente a parada do game é uma coisa muito, muito legal, ainda mais por ele estar crescendo cada vez mais no mercado. É muito importante a gente ter algumas coisas, é muito legal a gente ver alguma dessas paradas do mundo real sendo retratadas em jogos, por mais que rolem adaptações, é claro, por mais que rolem alguma romantização, por assim dizer, no sentido literário da palavra, mas é muito bacana a gente ver isso rolando. Você citou Okami, né, que é uma da parada shintoísta, mas pensando em talvez em sociedade, a gente vê The Last of Us Parte 2, né, questão da sociedade que a gente vive hoje, de como que ela se trata. Então tem muita coisa que pode ser falada através dos jogos e de uma forma legal, que encaixa na narrativa. Pô, o próprio Persona também é outro jogo que trata vários problemas do Japão, então é uma coisa muito foda a gente ver no jogo e que a gente, quando a gente associa o jogo, a fantasia, aquele negócio que não é real, quando a gente associa com as coisas que acontecem na nossa realidade, isso torna muito mais palpável o jogo, isso torna uma coisa que a gente consegue se identificar, a gente torna uma coisa que ele mexe mais com a gente. Então eu acho super importante tratar coisas de cultura com a gente, seja cultura igual de histórias, igual de relatos, como também filosofia e sociologia. Próxima pergunta vai do Vitor Pasternak, que mandou aqui o seguinte. Tem algum jogo que considere superestimado ou que todo mundo gosta e seja popular, mas você não gosta? Percebi sentimento seu com Dark Souls e outros Souls-likes. No mais, forte abraço. Então, eu acho Dark Souls e Souls-likes superestimados. Já tô vendo a galera pirando aqui nos comentários, mas, cara, é a minha opinião. Eu não acho lá grandes coisas. Tô muito animado pro Demon's Souls, porque, cara, é uma experiência que parece estar muito foda. Não vou garantir que eu vou gostar, porque os jogos Souls-like que eu joguei, eu Caio, não achei grandes coisas, mas tem quem goste. Afinal, Sekiro levou o jogo do ano. Não é a minha escolha, mas assim, não julgo quem gosta. Porque pra mim, cara, o jogo, eu fico muito preso à narrativa. Tudo bem, gameplay me puxa demais também. Mas a narrativa do jogo é uma coisa muito legal. E eu não sinto isso muito presente no jogo Souls-like. Tô vendo de novo o pessoal já pegando a tocha já pra poder falar que Dark Souls, etc, tem história muito foda. Não duvido que tenha, mas pelo jogo, em gameplay, não tem. Tem em questão de textos, em questão de coisas indiretas. Se for pra ter assim, pra ler texto, prefiro que lancem Dark Souls em formato livro que eu vou ler, entendeu? Mas, em questão da narrativa, cinematografia, o jogo não apresenta nada disso. E eu tenho um pouquinho de ranço com o fandom do Dark Souls. Isso, eu sei que é uma coisa errada, eu meio que pensar no jogo já pensando no fandom, mas assim, é foda que é inconsciente. Que o fanzinho de Dark Souls fica assim,
Você não gosta de Dark Souls porque é difícil. Esse negócio da pessoa que fala isso, cara, pra mim é um conceito tipo assim, pô, você precisa disso tudo pra se provar? Você precisa zerar Dark Souls pra você provar que você joga jogo difícil? Sabe, então eu fico assim, cara, você não tem argumento melhor pra falar, não? Você não tem argumento melhor pra dizer o porquê que eu não gosto? Você procurou ver os meus argumentos pra não gostar? Você só vai falar que eu não gosto porque o jogo é difícil? E outro jogo que eu sinto muito ser superestimado pela galera é o LoLzinho. Eu, como jogador de Heroes of the Storm, achava que era muito mais interessante o Heroes, que ele apresentava mapas muito diferentes, tinha updates direto com mapas novos, onde você tinha objetivos pra fazer e meio que a sua comp era mais importante em tal mapa, porque você tinha que fazer tal coisa, você tinha mais variedade. Já o LoLzinho, todo mundo só joga no Summoner's Rift. Ah, tem outros modos. Ninguém joga, nego, só joga Summoner's Rift. E é a mesma coisa, e nego caga em cima do Heroes of the Storm, mas LoL tem muito menos coisas pra você poder fazer. Então eu acho superestimado o LoL também. Próxima pergunta vai do Gabriel Brum, que mandou o seguinte, ó. Cenas de lutas favoritas, pode ser anime, filme, game, etc. Eu já falei com vocês que eu tenho um pouco de dificuldade de escolher, tipo, favoritos assim, né? Mas, cara, eu consigo pensar em lutas que eu acho foda até hoje. Já que você ampliou, né? Não ser só de games, pode ser filme, anime também. Um dos caras que eu acho mais maneiro ter luta é o lendário Jackie Chan. O Jack, cara, é um cara que na época, esses filmes antigos, era muito legal porque você não tinha muito corte, né? Hoje em dia, você vai fazer um filme de ação, tem corte aqui, corte aqui, corte aqui, corte aqui, corte aqui. Então, isso perde um pouco, eu acho que, da sua ambientação. No esquema da luta, como você se fosse um espectador que você tá ali olhando na frente da luta, sabe? E os filmes antigos, e principalmente filmes, né, de artes marciais, como o Jackie Chan fazia, eram coisas bem legais, porque você tinha movimentação muito rápida, e você tinha uma galera, os stuntmen, né, que faziam coisas muito sensacionais. O Jackie Chan já, porra, fez várias coisas que ele arriscou a vida dele fazendo. Então, eu acho uma coisa muito maneira e coisa que a gente não vê muito hoje. Claro, ainda existem casos de até a galera morrendo. Mas eu acho que na questão da ação, na questão da filmagem, a gente não vê muitas coisas disso. Não, a gente não tem muitas imagens amplas pra gente ver os movimentos, a gente poder ver a coreografia muito bem explícita. Aí, quando faz, né, hoje em dia a gente se destaca. Vale lembrar-se das cenas do Daredevil. Praticamente a cada temporada tem uma cena que é aquela cena de luta da temporada. E, por exemplo, tem a cena do lendária cena do corredor, que é um long take, né? E tem cortes escondidos, né? A gente sempre acha cortes escondidos, mas fica parecendo que é um corte só e a câmera andando com a gente. Então, tipo assim, quando a câmera anda, meio que a gente é o espectador, assim, né? Então eu acho isso uma coisa muito, muito legal de se ver. E, mais uma vez, respira. A coreografia respira pra gente e a gente consegue ver todos os movimentos. Eu acho que fica mais impactante. Tem também aquela clássica cena do filme Old Boy, que também é num corredor assim, e que é interessante ver o jeito que ela é filmada, porque ela é meio que 2D, né? Ela meio que, tipo assim, tira um lado da parede pra gente poder ver, e a ação toda acontece meio que em 2D. Então a cinematografia presente ali é uma coisa muito legal, e a coreografia acaba que ficou legal. Foi esse peso apertado, é um monte de gente contra um cara que tá num corredor apertado. E o jeito que a cena foi filmada e foi coreografada também passou essa impressão pra gente. Também é uma cena que eu gosto muito de ver. Galera, essas foram as perguntas do Padrim. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele crítico aí no like. Se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais. E se quiser mandar uma pergunta pra gente, assim como os caras, dá uma olhada no link do PicPay que tá na descrição. Assinando o Herói Questionador lá, você pode mandar uma pergunta que uma vez por mês a gente faz esse compilado aqui nos vídeos. Se quiser dar uma ajuda menos compromissada, dá uma olhada também no nosso link da RTX 3080. A gente tá com uma vaquinha aí embaixo e também com uma rifa valendo um Cyberpunk 2077 em mídia física para PlayStation 4. Todos os links estão abaixo na descrição. Vou ficando por aqui, cada exemplo para vocês, mais um vídeo. Valeu, um abraço e até mais.